Fala, galera do YouTube, aqui que fala é Sasuke. E trazendo mais um vídeo pro canal. Quer dizer, meu primeiro vídeo, né? E vamos ter mais, né? E aqui vamos na primeira série, Survival. É, vamos pegar com remadeira. E esse porco aqui, vou tentar matar, bora. Ah, morre. Ah, então deixa pra lá. Vou pegar madeira, que é melhor. Ah, vamos lá. Pegar essas madeiras aqui. E pelo que eu tô pegando madeira, vocês vão deixando um like aí no vídeo. Ajudando o nosso parceiro NTech, Thomas Game e Goku TJS. Ele é meu irmão e vamos gravar junto às vezes. É, vamos pegar uma remadeira. Só pra improvisar aqui. Vamos tentar fazer umas casas. É, vamos ver. Pega essa madeira aqui também. Vamos ver se a gente faz uma espada e pra ficar com a segurança de noite, né? Contra os zumbis, esqueletos. E contra os outros mobs. Só, né? E se der, vamos tentar fazer uma vila aqui, né? E se a gente achar é melhor. Então vamos lá. Vamos pegar só esse aqui. E vamos embora. Vamos mandar por aí. Uau, parece que eu achei uma vila aqui, né? Deixa eu chegar mais perto lá. Vamos lá. Cheguei. É, vamos fazer uma craft table. Craft table, fazendo. Vamos lá, bota aqui. Vamos fazer graveto para fazer umas espadas. Vamos só na espada, né? A gente ficar na proteção de noite. Por causa dos mobs. E vai ser muitos. É, mas a gente tem que fazer bastante espada, porque as espadas aqui de, quer dizer, madeira, acaba muito rápido. Aí não dá, né? É, se acabar, a gente vem aqui pra pegar mais. É, vamos nessa. Botar a espada no baú. Fazer mais. Bora fazer mais. Fazendo mais. Fazer mais. Fazer muita espada. Pra gente ficar na proteção de noite, né? E vamos lá deixando os like aí, né? Se inscrevam para ajudar a meta de 43 inscritos no canal. Vamos botar no baú. Eita, espada, a gente fez muitas espadas. Não sei pra que isso tudo, mas tá valendo. Vamos lá, vamos ver se tem alguns vilas por aqui, né? Ó, o ferreiro, bora ver se tem ferro. Ou alguma armadura ou espada pra gente. Uau, muita maçã, tinta e uma barra de ferro. Vamos deixar lá. Tá tudo legal. Vamos procurar alguns village aqui. Uau. Por enquanto eu não tô achando nenhum aqui. Não tem nenhum village. Cadê os village? Sumiram tudinho? É, onde essa casa? Uau, não tô achando nenhum. Uau. Vamos nessa. Pelo visto não tem nenhuma. Nessa não tem também. Vamos subir essa escada. É, não dá pra ver nada daqui. Uau, não tem nenhum village aqui. Cadê os village? Sumiram? Ou foram mortos? Eita, falei errado aqui, né? Desculpa aí, galera. Já tô anoitecendo, galera. Ui, eu acho que vai aparecer uns mobs, né? Pra gente aqui, pra gente matar. Aí, galerinha, isso aqui já é o último já, que eu já vou encerrar já. Tchau pra vocês. É o primeiro vídeo da minha série. Dê o like e vamos nessa, maluco. E vai ter mais na série, viu? Tchau.